Pessoal, esse vídeo eu vou comentar um pouco do vídeo A Procura da Felicidade, cujo o ator principal foi Will Smith, que ele interpretou um corretor de seguros que realmente existiu, que lutou para vencer na sua profissão. Encontrou vários empecilhos, várias pessoas dizendo para ele tentar outra coisa porque a coisa estava difícil. Mas o que mais me chamou a atenção nesse vídeo foi quando ele fala um diálogo com o filho dele, que ele começa falando que o filho dele não iria ser bom no basquete. Todavia, aí ele pensou um pouco e diz para o filho: nunca deixe que alguém te diga que não pode fazer algo, nem mesmo eu. Se você tem um sonho, tem que protegê-lo. As pessoas que não podem fazer, por isso mesmo, dirão que você não consegue. Se quer alguma coisa, vá e lute por ela. Ponto final. Eu me inspiro nessa frase, porque eu sou professor, estou encontrando dificuldade, no momento estou desempregado, por isso que eu comecei esse canal, inclusive para tentar encontrar meios para obter o que eu penso. Se der lucro com os meus vídeos futuramente, deles eu vou continuar meus estudos, quem sabe construir a minha instituição e vou em busca dos meus sonhos. Não interessa o que o mundo diga para mim, porque os vencedores são aqueles que lutam. Podem até cair, como por exemplo, exemplos da própria história, que é minha formação. Abraham Lincoln, ele teve várias derrotas e, no entanto, não desistiu do seu sonho. Se tornou o melhor presidente do seu país até hoje. Tudo porque ele não ouviu os discursos. Você é incapaz, você não dá conta, você é. E ainda que esteja difícil, eu vou em busca dos meus sonhos. Pode o mundo vir me dizer que eu não vou conseguir, que eu tenho que tentar outra coisa. Não adianta. Eu sei que muitas pessoas falam isso para o meu bem, mas se eu não trabalhar no que eu gosto, eu não vou me sentir útil, eu não vou sentir um bom profissional. E isso é que está faltando, inclusive na área da licenciatura. Tem pessoas, a maioria delas estão na licenciatura simplesmente pelo dinheiro. Ainda que o dinheiro seja pouco, estão pouco se lixando se os alunos estão aprendendo ou não. Não é culpa só de governo que a educação está assim, a mazela que tá. É culpa da sociedade também. É culpa dos pais irresponsáveis que não acompanham seus filhos. É culpa, inclusive, até do professor que se preocupa tão somente com um dinheiro no final do mês e pouco se li está se lixando se o aluno aprendeu ou deixou de aprender. E coisa que eu nunca vou fazer na minha profissão. Eu sempre vou me dedicar. Não interessa que os discursos contrários, não interessa que alguns digam que eu sou um fracassado. Eu sei que sou um vencedor e irei vencer. E entrego a minha vida nas mãos do grande criador, do arquiteto do universo, o grande cientista, Deus, que é o meu guia, meu salvador e minha fonte de força. E o resto não interessa. E no mais, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam do joinha e fiquem todos com Deus. E não esqueçam de adicionar esse vídeo nas redes sociais.